Bom, como mencionado, eu sou a Irene Rodrigues, eu sou engenheira de produção, sou professora do curso de Engenharia Civil do Centro Universitário do Norte de São Paulo, ao Norte, e é uma grande honra estar aqui nesse dia representando a engenharia por meio do projeto Engenharia para Todos. O Engenharia para Todos é um projeto de extensão universitária, então, neste primeiro momento, com o objetivo de promover a inclusão de pessoas com deficiência no âmbito da engenharia civil, através da colaboração de professores e estudantes, né, do curso de Direito, Fonoaudiologia e de Terapia Ocupacional. Esse projeto ele é coordenado por mim, responsável pela disciplina do projeto aplicativo, junto com as professoras Bárbara, Camila e o professor Pedro, dos cursos já mencionados. E quando falamos de extensão universitária, é o que nós estamos fazendo aqui, né? Nós estamos conversando com a comunidade externa, mostrando o que a universidade está fazendo. Então, tendo uma conexão bidirecional. E por isso nós buscamos diversas ações que estendem os limites da universidade, que é isso que nós estamos fazendo. Saímos da universidade para estar aqui falando com os senhores e com o público que estão nos assistindo. Então, nós promovemos a interação com a comunidade, promovendo a interação de saberes e contribuindo, assim, para a construção de uma universidade de alta qualidade. Então, esse projeto ele envolve a participação transdisciplinar e interdisciplinar de professores, estudantes e a universidade, né, que atende os requisitos estabelecidos, né, pelo o Ministério da Educação. Então, qual que é a motivação, qual que foi a motivação para esse projeto? Nós sabemos que a engenharia ela é um dos pilares para o desenvolvimento de um país. Então, nós precisamos de uma engenharia forte. Nós precisamos de uma engenharia que seja valorizada, que seja reconhecida, que, assim como as outras áreas, né, como, por exemplo, a saúde, etc., e juntos com a engenharia, nós possamos, de fato, promover essa valorização, né, que a comunidade, a sociedade precisa. A engenharia, ela é uma profissão de solução de problemas. E a comunidade precisa entender isso, que a engenharia não é só cálculos. A engenharia, o engenheiro, ele está para resolver problemas, para solucionar os problemas da comunidade junto com as outras áreas. É por isso que esses projetos transdisciplinar e interdisciplinar com os diferentes cursos, né, envolvendo, por exemplo, a área da saúde, nós possamos fazer essa valorização da engenharia, né? Então, a engenharia ela ainda apresenta uma subrepresentação de grupos minoritários, como pessoas com deficiência, associada à falta de conhecimento e a dificuldades no acesso à informação e a comunicação, e as dificuldades dessas pessoas ao acesso ao mercado de trabalho na engenharia. E a participação social das pessoas com deficiência, devido à falta de acessibilidade, discriminação no ambiente de trabalho e à falta de capacitação. Então, isso resulta em perdas de talentos, soluções inovadoras e perpetua a exclusão social, né? Nós fizemos uma pesquisa no site da Prefeitura de Rio Preto, apesar dos dados serem de 2021, mas estima-se que a cidade de São José do Rio Preto conta com pelo menos 27 mil pessoas portadoras de alguma deficiência, seja física, mental, intelectual ou sensorial, que é auditiva e visual. Então, esses números ressaltam a importância de implementar ações específicas voltadas para a inclusão das pessoas com deficiência na área da engenharia dentro da nossa cidade e na nossa região.
Então, esse projeto Engenharia para Todos busca democratizar esse acesso ao conhecimento e às práticas da engenharia. E, neste momento, especialmente a engenharia civil, então, promovendo essa inclusão social e a construção de um futuro mais acessível e combatendo as desigualdades presentes na sociedade. Então, é importante destacar que a população com deficiência no Brasil, ela está estimada, a partir de dados de 2023, em mais de 18 milhões de pessoas. E, assim como a Organização das Nações Unidas, ela reconhece a importância da inclusão de pessoas com deficiência e estabelece metas específicas para assegurar a educação inclusiva e a oportunidade de aprendizagem para todos e fortalecer o papel e o empoderamento das pessoas com deficiência na construção de cidades inclusivas. E a engenharia faz parte desse papel. Então, a engenharia, né, no caso, a engenharia civil, ela é responsável pela concepção, pela construção e manutenção dos ambientes construídos. Então, ela tem um papel fundamental na garantia da inclusão de todos os indivíduos. No entanto, a realidade atual demonstra essa subrepresentação neste campo. E essa disparidade exige ações concretas para promover a igualdade e a oportunidade e o desenvolvimento, o desenvolvimento humano. Então, o projeto Engenharia para Todos surge como uma resposta a esse desafio da inclusão dessas pessoas no âmbito da engenharia. E os nossos alunos estão tendo esses desafios, que esse é um papel da universidade, em colocar os alunos em desafio para que eles possam pensar em ações para a inclusão. E, com isso, nós despertamos os nossos estudantes ações de inclusão, estudantes de outras áreas, como do direito, da fonoaudiologia e da terapia ocupacional, agregar conhecimento aos mesmos nas práticas da engenharia civil, integrando as áreas da saúde, humanas e a engenharia. E, com isso, nós vemos como as áreas se integram. E despertamos também os interesses dos deficientes pela engenharia e fortalecendo, principalmente, a comunidade. Sem contar que esse projeto também atinge os objetivos do Desenvolvimento Sustentável da ONU, que é a educação de qualidade, promovendo oportunidades de aprendizado, redução da desigualdade e comunidades mais inclusivas, e tendo também impacto tecnológico, social e econômico. No econômico, estimulando a educação, geração de oportunidades e aumento da participação de pessoas com deficiência. Então, esse projeto ele está em ação, né? Então, são ações são realizadas pelos nossos estudantes, colocando a mão na massa, junto com a Associação Renascer, que possui como público crianças, jovens e adultos com deficiência intelectual e ou física. Também é uma associação voltada para o desenvolvimento humano dessas pessoas. E, com isso, mostrando as áreas de atuação para essas pessoas com deficiência, orientando essas pessoas com deficiência para utilizar de forma autônoma e segura os ambientes da área da engenharia civil e a comunicação para deficientes para inserção no mercado de trabalho na área da engenharia civil e direito das pessoas com deficiências também voltado para a área da engenharia civil. E tudo isso mostra, né, para essas pessoas as diversas possibilidades para o mercado de trabalho. E esse é um projeto que pode ser replicado para outras regiões e sendo ajustado também para outros temas. E encerro a apresentação desse projeto, lembrando que a engenharia é para todos. Nós, presidente, alunos e professores, agradecemos pela oportunidade. Muito obrigada.